Amigos, mais um vídeo para abençoar vocês. Isso, gente, é o hipermármor caseiro, tá vendo? Ele é mais tensionado às cores e os veios. Então, diferente do marmorato que a gente está acostumado a fazer aí, né? O efeito mármore caseiro. Então, nós fizemos o hipermármor. É muito legal, gente. Você pode escolher a cor. Muito top. E você vai ver o material que nós usamos, que é muito barato, caseiro. Então, gente, nos ajude compartilhando esse vídeo em suas redes sociais. Se inscreva no nosso canal no YouTube, tá vendo? A cor você escolhe. Olha como é que esse é muito lindo. E é isso aí, tá? Espero que, do fundo do meu coração, que o Senhor te abençoe. Dizer pra você, né, que é muito fácil avançar. Acredita na proposta do canal e a gente vai conseguir crescer junto, tá bom? Que o Senhor te abençoe. Veja o videozinho até o final, que você faz e que não paga. Um abraço. Fala aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Sou Flávio Guitabazzi, do canal Que Se Faz e Que Não Paga. Que nosso Pai Eterno te abençoe, trazendo muita paz para sua vida, gente. 2020 vai ser um ano de vitória sobre você, acredita. É tempo de você, né, meter a mão na massa. É tempo de você levantar a cabeça. Não esquenta por problemas que a vida nos traz, porque isso tudo é aprendizado. Infelizmente, né, ou felizmente, eu tenho que te dizer isso, tá? As nossas dificuldades é para que a gente amadureça e evolua. Isso aí é fato. Vou ensinar algo muito legal para vocês. Isso aqui, gente, faz muito na Europa, né? É conhecido, né, com outro tipo de material que as pessoas chamam de estuco, né? E muita gente não sabe que o estuco no Brasil existe, mas é outro tipo de produto, né? É tipo calfino, né? É difícil de achar. Mas eu descobri algo bem legal, aonde, ó, olha que coisa linda. Aonde vai te ajudar muito, gente. Eu nem passei a resina, tá? Ó, acabamento top, nem lixei. Flávio, o que que é isso? Isso aqui é rejunte. Rejunte tem vários benefícios, porque se você não sabe, o rejunte é hidrorrepelente, ele também é antimofo. Então eu fiz nessa parede grossa, tá? E fiz esse aqui, ó. Não, aqui é parede fina, desculpa. E fiz uma parede muito grossa, que é esse aqui, ó. Não é pra quem gosta de colorido. Aqui o ideal seria que eu usasse preto, tá? Preto, bege claro, tá? E o branco, tá bom? O certo é isso, pra dar destaque. Mas como eu não tinha e queria fazer esse vídeo pra te abençoar, aqui, ó. Olha que coisa linda. Então, parece um mármore, né? Isso aqui, gente, é muito legal e muito barato. Eu gastei, aqui tem 1,5 m por 1,20, né? Eu gastei, pô, menos de... Gastei aqui nos três, pô, botar 300 gramas de cada saquinho de rejunte. Olha como é que é econômico. Então, acompanha até o final, compartilha esse vídeo. Se você puder nos ajudar, entra aí no nosso Instagram, que é Aqui Não Paga. Muito legal. E se você puder nos ajudar também, entra no nosso Facebook, que é um grupo, onde você vai pegar a foto, né, e vai compartilhar o que você está afim de fazer ou um problema, tá? Lembrando que eu já fiz vários vídeos disso aqui. Isso aqui tem vídeo meu aí de 9 meses atrás, né? Sobre marmorato caseiro com massa acrílica, né? É, então a gente vai evoluindo, né, gente? A gente vai aprendendo. Ó, que coisa linda. Vou agora, né? Esperar secar. Acabei de fazer agora, tá? Hoje, ó, o Flamengo perdeu, tô barbudo. E vou te mostrar ali, né, com a aplicação da resina, que tem um ali que já tá seco, colorido, tá? Então é isso aí que se faz aqui não paga. Acompanha o videozinho até o final e a aplicação da resina. Valeu, tamo junto. Amigos, vamos lá então, ó. Faça sempre na sua parede toda, que fica cada vez mais bonito, tá? Eu tô fazendo um pedaço de parede. Gente, o que que é o hipermármor? É onde você destaca mais, né, os veios do mármore. Então, o que que você vai fazer? Você vai vir de uma ponta a outra, diagonal, ok? De uma ponta a outra, deixando espaço. O ideal é que você tenha, né, o preto, eu acho muito bonito, tá? E se você quiser uma cor bem acesa, algumas pessoas fazem com verde e fazem também com vermelho, tá? Então fica a seu critério. Aí você observa que eu estou fazendo, né, uma linha marrom escura, tá vendo? Pulo, faço outra linha, tá? Então, Flávio, eu tenho uma parede com 14 metros. Pode fazer de um lado a outro que fica bonito, tá? Isso é muito usado, tá bom? Então vamos lá, galera. Você fez todo o marrom. Agora eu vou vir com um tom, né, mais claro um pouco, tá vendo? Então eu usei, na verdade, o chocolate, tá vendo? E agora eu tô usando o marrom aí. Isso é muito legal. Então o que que você não pode fazer? Você não pode passar por cima do chocolate que você fez, ok? Aí, ó. Se você for ver, só tô tampando um espaço, tá? Então primeiro a gente espalha. Amigos, você pode passar só uma demão se você quiser, tá? É, se você passar a camada aí, né, numa espessura legal, não precisa nem dar a segunda. Mas qualquer coisa você passa em duas vezes, tá? É, aconselho a vocês que usem uma desempenadeira com a canta, com as pontas, né, arredondadas. Se você não tiver, você pode comprar, né, uma aí barata e fazer, tá? É, que ela, quando você passar, ela vai continuar lisinha assim, tá vendo? Olha que legal. Então, gente, é muito fácil. Observe aí, né, que eu espalho com tranquilidade. A massa do rejunte é muito fácil de trabalhar. E tem diversas cores bonitas, tá?
Esse aí é o da Garra Max, para quem mora do Rio de Janeiro aí, tá? Vale a pena comprar, as cores são muito legais. Isso aí fica muito bonito se você passar uma resina, se você, né, fizer de outra cor. E o legal é o seguinte, né? É como eu disse para vocês, vocês podem estar numa parede aí, num reboco, vocês podem fazer, né? Isso aí, gente, se você aplicar uma resina, isso dura anos, tá? Então aí, ó, vou fazer tudo pro vídeo não ficar grande, certo? Vou deixar então esse destaque do marrom no meio aí. E vou dar só mais uma demão no marrom, tá? Por que que eu vou dar uma demão no marrom? Porque a cor de destaque sempre são as cores mais escuras, ok? Ó, aí eu vou passar só a segunda demão no marrom para dar mais destaque no marrom, ok? Então é muito fácil. Não tô passando nem a segunda demão porque ficou com falha não, gente. Porque o rejunte ele é muito legal porque ele cobre bem, tá? Então aí, ó, só passar a segunda demão. Tenta trazer a massa, né, até o final, tá? Que ela vai ficar bem legal, bem destacada, ok? Amigos, prestem atenção agora que é muito importante, ó. Após secar mais ou menos 20 minutos, se você perceber que ficou algumas falhas, o que é que você vai fazer, ó? Você vai molhar o local, tá? E vai passar desempenadeira, tá vendo, ó? Ela vai ficar lisinha, fica muito liso, gente, tá vendo? Não precisa lixar, tá? Só se ficou alguma falha, né? De repente ficou um buraco. Eu gosto da rusticidade que dá o rejunte, quem fizer vai ver, tá? Mas é só pra você ver, tá? Borrifador, água normal, não tem mais nenhum produto, tá? Espalhou. Passou a desempenadeira, se vier algum excesso, tá? Tira da espátula, ok? E guarda, tá bom? Vou te mostrar o detalhe branco, se você quiser fazer. Ó, só aí eu já podia terminar, porque já tá bonito, tá? Mas vou te ensinar uns detalhes brancos, para que você faça, para que você veja. O que que você vai usar? Também rejunte branco, tá? Então você vai botar na ponta da desempenadeira e vai fazer, vai acompanhar os veios aí, ó. Só fazer isso, tá? Eu não vou fazer com muito destaque não, mas se você quiser, você pode ficar à vontade, tá? Depois que você fizer isso aí, eu tiro o excesso, tá bom, gente? Então eu vou botar bem sutil o detalhe branco, tá? Mas é só isso aí. É, se você quiser usar o pincel também pode, tá? Ó, passou a desempenadeira lá, molhou, passou, vai ficar só alguns detalhes, ó. Quanto mais você passa, mais vai mesclando, né? Vai sumindo, né? Então eu preferi fazer bem sutil mesmo, porque essa era a proposta que eu tinha feito, tá? Mas você também pode usar o pincelzinho se quiser aí, ó. No próprio rejunte ele aceita legal, tá? Então é isso. É, por cima desse detalhe também você passa aí a desempenadeira, tá? É muito fácil, gente. Muito fácil, muito bonito de fazer. É algo barato. E quando você aplicar a resina, fica vitrificado. É algo muito maravilhoso, tá? Vou mostrar aí no finalzinho como é que ficou. Espero que vocês gostem. Galera, ó, separei. Esse aqui já tá seco. Amigos, dá pra você fazer diversas cores, tá? Tem aí, né, tem um vermelho, né, tem amarelo, tem verde, marroquino, tem várias cores. Isso aqui é uma dica, gente, eu não lixei isso aqui, tá? Borrifa, passa desempenadeira. Flávio, deu um pouquinho de rusticidade, vou lixar. Eu acho que não precisa, por quê? A intenção é ficar parecido com mármore, tá? Gente, isso é muito legal. Tô te falando a verdade, isso aqui é muito legal. Com massa acrílica é legal? Sim, mas com isso aqui eu achei muito top. Achei melhor para você trabalhar e para criar cor, tá? É, uma dica importante, nunca use massa PVA. Gasta mais um dinheirinho, tá? E você usa massa acrílica. Ó, eu vou usar essa resina aqui da Masa. Isso aqui é muito top. Ela já é siliconada. Principalmente se você for fazer na área externa, pode fazer sem medo. Para piso, para tudo, tá? Vou passar aqui e vocês vão ver a diferença, tá? É, passar um pouquinho. Ó, passar um pouquinho, só para que você veja, ela já é alto brilho, então o que que acontece? Flávio, posso passar cera? Sim, mas cera você tem manutenção, isso aqui de 3 em 3 anos, tá? Não lixei, tá? Não lixei.
Se quiser passar um verniz também color, pode. Eu vou passar só uma demão, tá? O ideal é que você passe de duas a três, tá? Só para mostrar para vocês o brilho que dá isso aqui. Dá para ver legal, hein, amor? Dá. Ó, eu queria fazer preto com branco, eu não tinha, né? Por isso que eu fiz pra te mostrar isso aqui, que eu acho que com preto com branco é ideal, mas sempre tem que fazer um sobretom, tá? Um marronzinho claro e depois o branco, tá? Isso aí é da pedra mesmo. Gente, é isso aí, ó. Dá pra perceber, irmão? Dá, né? Dá. Eu só dei uma demão, tá? O ideal é que eu te falei que eu desse duas demão, porque na primeira demão o rejunte, né? Ele vai puxar a resina, ok? Vai secar, aí vai criar a película e depois sim que a segunda camada seria ideal, tá? Mas não vou gastar aqui para mostrar para vocês. Espero que te abençoe. Dá essa força pra gente. Se inscreve no nosso canal, compartilha esse vídeo. Existem diversos efeitos aí, mármore aí. Esse aqui eu achei muito interessante, né? Esse é conhecido como hipermármore e ele é muito legal, né? Muito usado na Europa com estuco, né? Como eu disse para vocês, que é feito com... Esqueci o nome do produto agora. Esqueci o nome. E é muito legal, só que eu não achei para fazer, eu ia fazer. E tive a ideia de fazer com rejunte, que é muito legal pela qualidade do rejunte. Eu acho que vale muito a pena, gastei muito pouco. Que o Senhor te abençoe, trazendo muita paz para sua vida. Aqui se faz, aqui não paga, barbudo, ó. Trabalhei, já fiz piso hoje. Estamos fazendo uma cozinha só na argamassa. Gente, momento de avançar é isso. O canal tá aí para abençoar, é que eu falo para vocês. Hoje a gente tem várias pessoas que ajudam, né? Aproveita a oportunidade, mas o melhor é que você acredite na proposta de cada um e meta a mão na massa, né? Isso aqui é muito real, né? Outros do YouTube também, né? Faz muita coisa com muito carinho para vocês. Então, gente, tá tudo nas tuas mãos, tá? Só avançar e é isso aí. Que se faz que não paga. Um abraço, valeu.